Fica tranquila, mais um Ten, vídeo, pessoal, nine, e eu não conheço esse eight, mapa. seven, six, five, four, Caraca, eu three, queria two, a one. arma misteriosa. Eita porra! Eu não conheço esse mapa. Esse aqui é o modo zumbi. E eu não conheço esse mapa, gente. Caralho! Não morre não, essa desgraça. Vai tomar no cu também. O jogo só me fode, meu cu. Vai, mata lá quem é que tá atirando aí. Que tiro foi esse? Só me fode nessa porra. Eita! Oi, amigo! Eu não sei como subir, eu não conheço essa porra desse mapa. Por que eu ainda tento subir? Eu sou corajoso nessa porra. Ai, vou fazer um sudoku aqui, né? Ah, que bundão. Olha que bunda, gente. What the fuck? Que cabelo, mano. Que é isso? Mission success. What the fuck, mano? Que porra é essa de cabelo? Ai, onde é que eu tô? Ah, não buga, Ten, por favor. nine, eight, seven, six, What the five, fuck? four, three, two, one. Fecha, portão. Ele fica sozinho. Ah, vai ter um bico. Caralho! What the fuck, mano? Estamos presos. Caralho, não salve de mim, filha da puta. Estamos presos. Ai, sai. Caralho, eu tô bugando tudo aqui. Drive it for one free change. No unpopularity in the net. You were just a nossa. Were not just a kicker. MC Kicker level onde, mano? Onde é que eu tô? Pular, eu sempre caio. Ai, caraca, que mapa confuso, eu não sei pra onde ir. Cadê o ser humano? O último que falta, eu não sei onde ele tá, onde é que eu tô. Eu vou mandar um tweet aqui. Pessoal, não sei onde é que eu tô, alguém me salva. Pessoal, por favor. Eu não sei, gente, eu não sei onde eu tô nessa merda. Eu não conheço esse mapa, eu não sei onde tá o ser humano. Falta um, pessoal, vamos comer o cu dele. Ai, caralho, não pode subir aqui por quê? Pode subir nos outros lugares, mas não pode subir aqui. Pessoal, Mission failed. nossa, terminou agora. Ten, nine, eight, seven, six, five, Eu sei que eu vou four, ser infectado three, mesmo, né? two, one. Ai, caralho, mano. Eu não sei, gente. Eu não sei pra onde ir. Eu não sei o que fazer. Fire in the hole.
Eu preciso ser zumbi mesmo. Do que ficar nessa tensão aqui. Ah, caralho, mano, ia matar um zumbi, vai tomar no cu também. Eu sou um lixo nessa porra, quando eu vou matar. Tá em inglês, meu Deus. Tá em chinês. Eu que não vou ficar aí dentro. Eu quero liberdade. Quem está me atirando? Mission success. Tá invisível, né? Eita! Ah, tá dando uma travada. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ah, caralho, não sei. Caralho, tem um buraco aqui, meu Deus, para mim. Ah, filho da puta! Oi. Ah, por que você mata eu de headshot ainda? Oi, de novo! Ah, filha da puta, eu te peguei! Olha lá, olha lá. Olha, olha, olha o Dibri. Olha o Dibri. Olha o Dibri. Filha da puta! Filha da puta! Pelo menos como zumbi, tá bom. Vamos fazer outra vítima. Cadê você, vítima? Tá ficando louco? Tá, eu não sei, eu não sei. Eu sei, agora eu sei. Tá todo mundo aqui, fusão do caralho. Vem cá. Vem aqui. Eita, caralho! Tá desculpa, filha da puta! Caralho, mano, todo mundo quer comer seu cu aqui, dá logo o cu. Eu já tava logo o cu. Porque, tipo assim, fica um vivo pra matar vários zumbis. Eu não consigo subir. Eu tô um merda na vida, não sei fazer nada. Tenta, tenta, tenta. Ah. Ah, bugou. Começou a bugar, eu paro. Né? 3, 2, 1. Sai atrás de mim. Virou, virou, virou. Sou muito ruim, mano. Eu sou muito. Não, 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 me come gostoso, salve, come, ai, me come. Sofrendo as consequências. What the fuck? Esse negócio aqui em espanhol. Por quê? A fonte dos desejos. Faço o pedido. Fairbrain Gummy Play. Eu quero ter uma rola maior. Uma piroca. Eu só tenho 12 centímetros de piroca. Ah.
eu sou muito engraçado, meu Deus. Olha como eu tô engraçado, gente. O povo está rindo. Está rindo porque eu sou um trouxa! Como você podia ir, filha da puta? Caralho, o que foi isso? A gente não pode nem tentar fazer uma graça, né? Eles matam mesmo. Mission success. Ai, Ten, caralho. nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Atenção, mano. Maria vai com as outras. Ai, parei de filha da puta. Vai ficar todo mundo aqui mesmo? Nós ficamos. Vai ficar aqui, pessoal. E aí, gostosa? Ai, safada, tá? Ai, caralho, não buga. Fire in the hole. Fire in the hole. Caralho, caralho, vai, com os dois de vez. Não me mata, filha da puta, eu quero ele. Mission success. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Mano. Six, five, eu four, three, two, na verdade, eu não gravei, não, porque eu não quis. Caralho, todo mundo vem pra aqui pra cima, então eu vim também aqui pra aqui pra cima. Aí quase que eu caio. Eita porra, tira essa fusão da frente. Fire in the hole. Caralho, fique quieta. Foi tão rápido, puta merda. Como assim, mano? Eu tô bugado, o jogo precisa melhorar. Ih, o ataque. Nem faço questão de tirar. Deixa eu recalque ali, ó. Começou a fazer gap delete. Eu vou começar a fazer gap foco.
quase, mano. Eu não sei nem pra onde eu estou indo. Briga! Mission failed. Nine, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eita, essa arma deve ser boa. Caralho, minha câmera tá muito ruim. Ficava da bunda pra se chutar. Eita! Caralho! Nossa, que chato. Não sei, pessoal, não sei, né? Caralho, que lugar estranho. Socorro, eu não gravei. Eu já passei por aqui. Essa é a última, viu? Agora eu venho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Caralho, bugou. Que susto, filha da puta! Caralho, mano, bugou.
success.